Oi, gente, eu sou a Ari Morgan e nesse vídeo eu quero contar para vocês sobre um exame que eu fiz chamado ERA. Eu fiz aqui na Polônia no meu tratamento de fertilização in vitro. Se você ainda não assistiu esse vídeo sobre o meu relato, sobre como foi fazer uma fertilização in vitro aqui na Polônia, você pode ver o link aqui na descrição deste vídeo. Gente, o exame ERA é uma análise de receptividade do seu endométrio, tá? E por que que ele é importante? Bom, primeiro eu vou dar assim, tipo, pá, pra você, tá? Esse exame, gente, esse exame aumenta de 70% a 80% de chance de você ter sucesso na sua fertilização, tá? Então, ponto. Agora, o que que ele faz pra aumentar essas chances? Esse exame, gente, identifica qual é a sua janela de implantação, ou seja, qual que é o melhor dia para você fazer a transferência do seu embrião ou dos seus embriões, tá? O que que é isso, gente? Ó, a gente tem algumas horas, tá? Algumas horas que essa janela de implantação acontece no nosso organismo. E isso é, que é a janela de implantação, né? É quando se transfere os embriões e eles precisam colar, tá? Na parede do seu endométrio. Isso é a janela de implantação, é a colagem dos embriões. Se não acontecer isso, gente, não acontece gravidez, tá? Por isso que ele aumenta muito as chances. Quando eu tava estudando sobre esse exame, gente, eu vi que 70% das mulheres, tá, tem uma data igual dessa janela de implantação. Mas 30% das mulheres não tem. Eu achei um valor 30% um valor bem alto. Então, por isso também que a gente resolveu fazer, sabe? Nossa, vai que eu tô nesses 30%, né? Então, né, a gente já tá aqui, né? Então, né? Vamos lá. Agora, muita gente pergunta também do preço, né? Pensa, ah, mas e o preço disso, né? Já tô gastando um monte no meu tratamento de fertilização. Bom, gente, eu vou falar do preço aqui da Polônia e eu tinha do que eu vi, né, na internet. Eu vi também o custo nos Estados Unidos, que é um pouquinho mais alto, porque também o tratamento lá é bem mais caro, tá? Bom, aqui na Polônia eu fiz análise de receptividade, tá? E a biópsia também, que eu vou explicar o que que resulta, tá? Esses dois exames custaram 1.030 slots, que hoje quer dizer R$ 1.300. Então, diante de um montante que a gente gasta para fazer uma fertilização, esse valor é muito, muito baixo, tá? Isso eu vou colocar em porcentagem, tá? Quer dizer, 10% do que a gente investiu no tratamento de fertilização. Tô falando aqui só do tratamento, tô falando dos remédios que você tem que tomar, nada disso não, tá? Do tratamento em si. Então pode ser um valor um pouco mais caro, porque eu acho que no Brasil o tratamento é um pouquinho mais caro, né? Eu sei que nos Estados Unidos, gente, pelo relato que eu vi, tá? Não fui a fundo pesquisar, mas a menina disse que o dela custou US$ 850. Então, assim, é um valor também. É um pouquinho mais alto, mas eu imagino que lá também seja mais alto o custo da fertilização. Mas, né, a gente não pode comparar o valor de moeda, fazer a conversão, né, gente? Então, só para vocês pensarem, então, como se aqui seria 1.030 slots, R$ 1.300, tá? Uma coisa que pra gente, tá? Por que que foi indicado pra gente, tá? Como que isso é indicado, tá? Isso é uma das coisas que me frustrou quando eu vi, por isso que eu quis fazer esse vídeo sobre esse assunto, porque geralmente tudo que eu li, tá, é que ele é indicado só quando você tem a primeira tentativa frustrada, não dá certo. Então, eu achei, ou quando a paciente pede, né? Mas para a paciente pedir, ela precisa saber. Então, por isso que eu tô fazendo esse vídeo, para que você também compartilhe com pessoas que estão fazendo esse tratamento, né? Que ela possa procurar um pouco, se informar um pouco mais sobre o exame ERA, tá? Bom, no nosso caso, quando a gente já tinha feito, né,
Desculpa, gente, esqueci o nome. É cérebro de grávida. A gente já tinha feito a retirada do, né, a fertilização in vitro, então já estava congelado os nossos embriões. Estava no momento da gente fazer a transferência deles. E aí a nossa médica falou assim: olha, a gente tinha dois, tá? Dois embriões congelados. Ela falou: quantos vocês querem transferir? Falou: os dois, né? E aí ela falou assim: bom, então eu vou indicar para vocês. Para vocês pensarem sobre a possibilidade desse exame, porque caso não dê certo, né, essa primeira tentativa, vocês vão ter que começar tudo de novo. Como que é esse exame, tá? Esse exame, gente, ele é uma biópsia, né? Então ele vai arrancar um pedacinho do seu endométrio. No meu caso, eu sei que tem gente que faz naturalmente, sem tomar remédio, mas no meu caso, eu tomei os remédios como se eu fosse fazer a transferência dos embriões, tá? E eu fiz isso duas vezes, numa segunda e numa quarta. Você faz 2 dias com um, de pulando um, né? E na primeira vez eu até fiquei com muito, muito medo, porque eu, né, pelos relatos que eu tinha visto, as mulheres sentiram muita dor, e para mim foi uma dor como se fosse uma cólica muito forte, né? Então a médica, eu até pedi, falei: não tem como ter uma anestesia. E ela falou assim: nossa, mas é tão rápido, é muito simples. E realmente foi assim, uns 40 segundos no máximo. Ela insere, né, um instrumento como se fosse uma pinça, e ali ela vai vira aquela pinça e puxa um pedacinho do seu endométrio. É essa virada e puxada que é essa dorzinha da cólica que você sente, tá? Mas é muito rápido, eu sangrei só um pouquinho no primeiro dia. E voltei para casa numa boa, andando. E na segunda vez que eu fui lá também foi uma dorzinha bem, bem parecida. E demora de 30 a 40 dias para ficar pronto, tá? Esse exame. O que que foi o nosso diagnóstico, meu diagnóstico, tá? Eu tava no grupo dos 70% das mulheres, então eu tinha uma janela de implantação que era meio padrão. E a minha questão foi que esses micro-organismos, tá? Que tô colocando aqui, chamando assim, que estavam trabalhando no meu útero, eu tinha um específico que tem um nome específico, que é a célula de defesa, e ela tava com um valor um pouquinho mais alto que o ideal, e essa médica me deu um remédio certinho para que a gente pudesse baixar, né, esse valor dela. E o que que isso poderia atrapalhar, né? Ela poderia entender que quando a gente transferisse os embriões, esses embriões, eles seriam um corpo estranho e ela atacaria. Então, a gente baixou o nível dessa célula, baixou aí o poder dessa célula para que a gravidez pudesse ocorrer normalmente. Poderia ocorrer normalmente? Poderia ocorrer normalmente, mas a gente nunca vai saber, né? Então é isso, gente. Se você tá aqui assistindo esse vídeo e não precisa de fazer esse tratamento, que ótimo, né? Mas se você conhece alguém que precisa passar por um tratamento de fertilização in vitro, compartilha esse vídeo, compartilha esse assunto com essa pessoa para que ela possa se aprofundar e conhecer um pouquinho mais sobre esse exame. Pra gente foi super importante, por isso eu gostaria muito de compartilhar isso com vocês. Um beijo e até a próxima!